Pai é preso suspeito de dar coronhada em bebê mais pibo. Um homem de 29 anos foi preso na quinta-feira, 17, suspeito de tentar matar a filha, de um ano e três meses, com coronhadas de espingarda, em Goiatuba, no sul de Goiás. Segundo a polícia, o crime aconteceu durante uma discussão com a esposa. A agressão aconteceu no dia 13 deste mês. De acordo com as investigações, a criança estava nos braços da mãe, durante uma briga. O suspeito pegou uma espingarda e foi agredir a companheira, mas acabou acertando a menina. O suspeito levou a criança para o hospital. Ela foi diagnosticada com traumatismo craniano, fratura em um dos braços e luxação na perna. O pai alegou que a menina tinha puxado um banco de madeira que estava sobre a mesa e acabou sendo atingida. A equipe do hospital desconfiou da versão do pai, que estava nervoso e apresentava contradições. O caso foi denunciado por familiares da vítima. A corporação, então, conseguiu um mandado de prisão contra o suspeito, que estava escondido em Santa Helena de Goiás, no sudoeste de Goiás. A polícia também conseguiu localizar a espingarda usada no crime. O homem vai responder por tentativa de homicídio qualificado e posse irregular de arma de fogo de uso permitido. Ele foi levado para a unidade prisional de Goiatuba, onde vai aguardar as próximas etapas do processo. Inscreva-se no canal para receber nossos vídeos. Deixe seu like. Compartilhe com amigos. Ative as notificações. Até a próxima.